Boa noite a todas, a todos, a todes. Aqui é o Fábio Campos, nós estamos em mais uma noite de leitura do livro Universos da Arte, da grande artista plástica e professora Faiga Ostrover. Boa noite, pessoal. Boa noite, Selma, Nancy. Maria Rosário, boa noite. Aparecida Santiago, boa noite. Vamos beber uma água, que é o melhor que a gente pode. Boa noite, Maitê. Oito horas e dois minutos agora. Depois de dar boa noite para todo mundo. E vamos em frente, né? Vocês estão me ouvindo bem? Está tudo direitinho? Estamos lendo o Universo da Arte com a Faiga, um livro importantíssimo. Estamos aqui já avaliando aí os próximos... Boa noite, Rosa Maria Pandolfo Paz. Que belo nome, né? Dá prazer falar. Rosa Maria Pandolfo Paz. Gostei. Sonoridade bonita. Então, estamos aqui, eu e meu boizinho aqui, ó, olha ele aqui. Estamos aqui refletindo qual será o próximo livro. Ainda falta muito para terminar esse, mas a gente tem tantos livros interessantes para ler que, olha... Pois é. Eu ainda estou refletindo sobre a possibilidade da gente fazer um segundo turno de desenho de observação. Maravilha, Selma. Desenho de observação na parte da manhã, sabe? Estamos avaliando. Talvez possa ser móvel, não sei. Não sei, não sei. Estou avaliando isso. De noite já não tem mais nenhum lugar na grade da nossa universidade. Alguém falou em universidade, não parece uma universidade. É que tem aula todo dia, né? Aula, leitura, não só aula, né? Leitura, tem dinâmicas. Na quarta-feira, o desenho de observação é fechado. É só para quem é do programa. De nada, Rosa. O nome é bonito. É bom de falar na sonora, né? Na quarta-feira, a gente tem essa questão, que eu tenho aula fechada para o pessoal do programa, mas eu quero fazer uma aula de desenho de observação para o pessoal que não tem acesso ao programa. E aí eu vejo que... Boa noite, Regina. Tudo bom? Eu vejo que não haveria problema, né? Se eu tô... E mais, essas aulas ficarão disponíveis, mas somente para o pessoal do programa. Então, quem quiser assistir, assiste ao vivo a aula. Mas eu tenho que entender se as pessoas querem, sabe? De manhã, eu já fiz desenho de observação, de modelo vivo, de observação de objetos, enfim. A parte da manhã é uma delícia, eu adoro. Mas isso é eu, né? O que eu adoro, não necessariamente as pessoas adoram. A gente tem que refletir juntos. Temos que estar juntos. Então, é uma decisão a ser tomada ainda. Se as pessoas quiserem, eu farei. Estou oferecendo aqui, mas não sei ainda que dia. Democracia é uma maravilha, né? A gente tem que decidir juntos, não tem jeito. 8 e 6, batendo um papinho aqui com vocês. Até rimou, né? Até rimar, rimou. Selma não pode, Ale. Você eu já imaginava que não poderia, você trabalha de manhã, né? Mas tem gente que justamente... Gostou, Regina? Foi boa, né?
Foi bem legal. Estou estudando muito Noel. Estou desenhando vários Noéis. Que não são papai, né? É Noel Rosa. Essa semana temos novidades, outras experiências. Aí, Regina pode. Maitê não pode. Puxa, Maitê, nem você nem a Selma. Vocês combinaram, não é possível. Vocês combinaram, não é possível. Aí, terça-feira é um bom dia, já tem gente dando ideia, olha aí. Terça-feira, quem topa terça-feira ou quem prefere outro dia? Aula de desenho de observação matutina. Com um cheirinho de pão quentinho. A gente toma o café. Come aquele. Faz aquele desjejum. Edinaldo Freire, vamos ver o que Edinaldo acha disso. Qual o seu dia bom para você fazer aula de manhã, Edinaldo? Tem algum dia bom de manhã para você? Tem gente que é assim, todo dia é dia, tá tudo certo. Eu sou mais ou menos assim, mas eu não, eu, meu, minha limitação aqui é espaço, eu tenho que definir bem aqui qual seria o dia bom. Tem gente achando bom terça, vamos ver. Pode ser. Temos só que combinar. Faremos uma aula de desenho de observação, como diria meu pai, porreta. Porreta. Na parte da manhã. Eu estou propondo uma aula de observação na parte da manhã para o pessoal que. Até pensei, na quarta-feira não dá para fazer duas sessões à noite, fica muito difícil. Muito difícil. Quarta-feira é muito difícil. Fizesse um pouco mais cedo, depois outra, não sei, né? Acho que é meio cansativo, né? Acho que não. Uma coisa é de manhã, outra. Não, olha, cansativo. Nas universidades. A gente tinha turnos bem puxados. Você chegava às 7 da manhã, saía 1 da tarde. Pensa, dando aula. Era puxado. 7 às 9, intervalo até 9h30. 9h45 começava, e até 11 e tal, meio-dia. Às vezes ficava lá com os alunos, tirando dúvida. Qualquer dia da semana é fim de semana. Olha aí, a ideia do Edinaldo é boa, hein? Fim de semana. A Regina pode nas manhãs, viu? Tem gente que pode de manhã. Tem gente que pode de manhã. Mas mesmo que não possa assistir, vai ficar gravado. Quem for do programa Ateliê em Casa tem essa benesse. Benesse é bom, né? Tem benesses. É só assistir depois. Se quiser se desenvolver no traço, na expressão do traço, nas linhas, na agilidade, na habilidade em representar de maneira expressiva, é uma possibilidade. Vamos ver, vamos considerar. Já são 8h10 e vou começar, né? Vou começar. Tá frio aqui no Rio, tá uma coisa te dizer. Nunca vi isso. 23 de novembro, Rio de Janeiro, com frio. Isso é patético. Para dizer o mínimo, é patético. Rosa Maria, você tá vendo do Facebook agora que eu tô me dando conta, né? Muito bem. Vamos aguardar e eu vou dar notícia na hora certa. Tá? Não posso prometer que vai ser na terça, eu dependo do meu horário aqui. Du, eu tava te esperando, né? Isso é hora. Ai, como dizia o Urian, sua ausência não será notada, será anotada.
Orian Agria de Souza. Vamos lá. Compartilhamos, então, nossa telinha. Ui! Du, tô brincando, né? Olha ele aí, sempre esse cara, né? Pablo Picasso. Grande Pablo Picasso. Vamos lá, Pablito. Tinha umas paradas aqui, né? Eu vou ler essas últimas, esses últimos dois parágrafos. Beleza? Tá tudo certo aí? Tá tudo certo, né? Vamos começar. Propus ainda que se fizessem experiências com outras gamas de cor, com placas vermelhas, verdes, amarelas. Verificamos nas composições que quanto mais predominante a escala cromática de cores, né, com tons altos e intensos, mais se fazia sentir o caráter sensual da cor. Quando predominava a escala tonal de claros, escuros, a cor até certo ponto se desmaterializava, aproximando-se do efeito expressivo da luz. Interessantíssima essa ideia dela, né? Quanto mais saturado, mais cor. Quanto menos saturado, mais próximo do branco, do preto ou do cinza neutro, mais considerado assim, o efeito expressivo é mais relacionado à luz. Ilustrando nossa experiência, mostrei em seguida obras da fase azul de Picasso e obras de Klee, Paul Klee. É raro um artista elaborar somente tonalidades. Em geral, o sistema tonal como possibilidade de desdobramento da cor individual diferenciada dentro de sua gama, fica subordinada a outras relações colorísticas. Essa frase é bonita, né? Em geral, eu vou tirar o meio. Em geral, o sistema tonal fica subordinado a outras relações colorísticas. Aí, agora eu vou ler a frase inteira. Em geral, o sistema tonal, como possibilidade de desdobramento da cor individual diferenciada dentro de sua gama, fica subordinado a outras relações colorísticas. É, o que ela está falando, a gente vai ver na obra do Klee, principalmente também na obra do Picasso, que a gente já está vendo aqui do lado, né? Quando ela fala desdobramento da cor individual diferenciada dentro de sua gama, são variações dentro da mesma cor, né? A partir justamente de misturas com branco, com preto e etc. Picasso, Mendigos à Beira-Mar, ilustração 52. Está aqui a ilustração do lado, vocês conhecem essa ilustração, certamente, essa imagem, esse trabalho de Pablo Picasso. Olha aqui, vou dar uma olhada rápida aqui. 1903, está vendo aqui? Ele botou a data aqui em cima. É bem dramática, né? Vamos lá. Na época em que pintou os quadros da fase azul, Picasso tinha 23 anos. Acabara de se estabelecer em Paris, onde, ainda não reconhecido, passou por uma fase de grande pobreza. Talvez não fosse esse o único motivo, mas pode ter contribuído para o caráter melancólico e depressivo da chamada fase azul, cuja temática, influenciada por Toulouse-Lautrec, focaliza pessoas marginalizadas pela sociedade, mendigos, artistas de circo, cegos. A cor, o azul dominante nessas obras, é formulada em relações tonais, é isso que eu falei antes, né? Variações da mesma tonalidade, com preto, com branco, com cinza. Vemos os tons mais claros concentrados no rosto das figuras, destacando a expressão delicada, porém mórbida, e marcada por profundas olheiras, enquanto nas roupas e nas poucas indicações de ambiente predominam tons altos cromáticos.
A linearidade do desdobramento da cor reforça o caráter linear dessas figuras alongadas. A expressão de solidão é patética. E, não havendo tensões espaciais equivalentes, beira o sentimental. As pessoas são mostradas debilitadas, magras, angulares, como que deformadas pela vida, passivas e recolhidas em si mesmas. Muitas vezes, com os olhos fechados, isoladas umas das outras e envoltas por espaços vazios. A cor já não é triste? Perguntou um rapaz. Será que Picasso não a escolheu porque estava triste? Respondi que talvez fosse esse o caso. E Picasso tivesse escolhido o azul por corresponder emocionalmente à sua tristeza. 5. Na língua inglesa existe a expressão coloquial to feel blue, sentir-se azul, que significa estar deprimido. É exatamente o contrário do português, pois se está tudo péssimo em inglês, azul, está tudo ótimo aqui. Não sei o que o, entre aspas, azul, significa em espanhol e em francês, as duas línguas que Picasso falava. Mas, no fundo, trata-se apenas de uma expressão verbal. Aqui você fala está tudo azul, é porque está tudo ótimo, né? Tudo bacana. Lá não. To feel blue, inclusive o blues, que é aquela música tradicional de origem negra, né, nos Estados Unidos, ele tem aquele toque melancólico, sentimental. Né? Mesmo assim, há outras considerações a fazer. Se nessa gama há tons bastante escuros que podem levar a expressar um estado de depressão, em si a gama de azul também pode ser usada para expressar sentimentos de enaltecimento ou até de felicidade. Depende sempre do que se faz com a cor, como ela está sendo elaborada formalmente. O fato é que, quando Picasso entra na fase rosa, por volta de 1905, a assinatura dele ali embaixo, por volta de 1905, os quadros não se tornam mais alegres só por isso. Vamos ler aqui o 6. Considero oportuno repetir que, quando o artista seleciona determinadas cores em seu trabalho, elaborando-as em determinadas relações, ele o faz por processos que são intuitivos, parcialmente conscientizados ou mesmo não conscientes, a partir de uma motivação pessoal que tampouco precisa ser consciente. Isso é importante. Vou reler. Vou dar um zoom para todo mundo entender o que ela falou. Olha aqui, ó. Bem grandão aqui na tela. O fato é que quando Picasso entra na fase rosa, por volta de 1905, os quadros não se tornam mais alegres só por isso. 6. Considero oportuno repetir que, quando o artista seleciona determinadas cores em seu trabalho, elaborando-as em determinadas relações, ele o faz por processos que são intuitivos, parcialmente conscientizados ou mesmo não conscientes, a partir de uma motivação pessoal que tampouco precisa ser consciente. Ah, eu quero botar um vermelho. Ah, eu tenho que entender por que eu vou botar o vermelho. Não, bota o vermelho. Ah, eu estava afim de botar uma coisa mais magenta, bota magenta. Ah, mas será que vai caber o amarelo? Testa, bota amarelo, vê que você vai intuir muitas vezes. A intuição não é igual ao instinto, são coisas diferentes. Muita gente confunde. Ah, foi instintivo que eu coloquei o vermelho. Não, não foi instintivo, foi intuitivo, é diferente, é instinto de intuição. Isso a Faiga vai falar no futuro, eu acredito que nesse livro, eu não tenho certeza que ela viu. De vários livros dela, nunca tenho certeza absoluta. Vamos lá. Clé.
1879, 1944. O Mensageiro do Outono, ilustração 53. A gente já viu essa ilustração. Cadê o Mensageiro do Outono? Espera aí que eu vou pegar ele aqui para vocês. Está aqui. O Mensageiro do Outono. Nessa imagem, cuja composição vimos quando analisamos o elemento superfície, viu? Existem outras relações colorísticas, além de tonalidade. A fim de isolar o sistema tonal, tampei provisoriamente uma área oval em amarelo alaranjado vivo. Olha aqui, ó. Era essa área aqui. Ó. Eu também tampei, fiz o que ela sugeriu. Ó. Tampei para ficar tudo azulzinho. No resto do quadro, há escalas tonais em azul, verde, roxo, vermelho. Vocês estão vendo vermelho aqui? Tem vermelho. Se eu olhar aqui bem de pertinho, vai ter pixel. Mas aqui você vê que ele tem uma avermelhada nesse violeta aqui. Olha a assinatura dele bonitinho. Ele colocou misturado. Ó, ó, aqui tem vermelho. Dá para ver que vermelho aqui? Ah, mas, Fábio, eu só estou vendo violeta. Estou vendo roxo. Vermelho mesmo, não. Olha aqui, um detalhezinho aqui. Você nota que aqui tem uma barbinha de vermelho. Impressionante, olha aqui. Aqui a gente vê bem. Esse triângulo de cima aqui. Então, ó, a fim de isolar o sistema tonal, tampei provisoriamente uma área oval em amarelo alaranjado vivo. No resto do quadro, as escalas tonais em azul, verde, verde, a gente vê nos azuis, olha aqui, ó. Aqui tem uns verdes também, bem sutis. O azul, ele pula mais, né? No azul e no verde, as escalas são cromáticas, pelo colorido alto. Olha que interessante. Os demais tons, muito claros ou escuros, fazem ver escalas de claro e escuro. Então, ele está dizendo que o azul e o verde, você vê mais azul e verde. Eu diria que no violeta também, no roxo também. Nos demais tons, muito claros ou escuros, fazem ver escalas de claro e escuro, que ficam mais menos saturados. Né? Observamos os movimentos visuais como que linhas... Deixa eu sair um pouquinho para vocês verem melhor. Espera aí. Assim, observamos os movimentos visuais como que linhas que sobem e descem, lembrando prelúdios musicais, intercalando pausas nas áreas contrastantes e de cor mais intensa. Ela diz uma coisa, que o nosso olho para quando tem um contraste. Então, tem a área de escuro com claro, claro escuro, você para o olho para entender o que está acontecendo. São paradas estratégicas sensoriais. Lembrando, pelo menos, intercalando pausas nas áreas contrastantes e de cor mais intensa. E, novamente, começando a fluir. A tonalidade é tão claramente formulada nos andamentos rítmicos que é como se revelassem secretas pulsações da natureza. A tonalidade é claramente formulada nos andamentos rítmicos. Ou seja, essas variações, esses degradês sutis aqui, né, que são... Ela compara muito com música, né? Essas escalas. Né? Você vê bem aqui esse jogo. Agora, é claro, eu tampei como ela sugeriu, mas eu vou destampar para a gente ver o quadro. Eu vou tirar a tampinha que eu botei ali para a gente ver o quadro como ele é. Ó. Olha que lindo. Olha quando entra o amarelo. Não é impressionante isso? Quando o amarelo entra, ele ilumina tudo. Fantástico, né? O que é a cor, né? A emoção que a cor gera. Nossa! É realmente estupenda, né? Muito bem, muito bem. Boa noite. Estou vendo que chegou mais gente aí. Luzia Lu, Ângela Aldi. Boa noite para vocês, tá? Vamos seguindo com nossa leitura. Vamos ver aqui. Pá, pá, pá. Vamos lá, vamos lá. Prontinho.
relações de cores primárias e secundárias. Passamos em seguida a analisar novas relações colorísticas. Agora, o ponto importante a notar, é que todas as outras relações se estabelecem entre as cores e não como nas tonalidades, dentro de uma única cor. Os movimentos visuais resultantes baseiam-se, pois, na contraposição de cor. Cores primárias e secundárias. Né? Na contraposição de cor com cor. Cor com cor. Sempre de caráter cromático, essas contraposições são intransponíveis para os demais elementos formais. Há no arco-íris três cores que são inteiramente distintas umas das outras, no sentido de não apresentarem valor cromático em comum. Azul, vermelho e amarelo. Ilustração 54. A ilustração 54 ela não é tão didática, apesar da Faria ser uma super professora, não acontece. Eu não gosto tanto, mas vou botar. Vamos lá. Olha aí. 54A. Está aqui. Ó. Essa parte aqui do azul, do amarelo, do vermelho, laranja, verde e violeta. Vamos lá. No arco-íris, vamos reler aqui. No arco-íris, três cores que são inteiramente distintas umas das outras, no sentido de não apresentarem valor cromático em comum. Azul, vermelho e amarelo, realmente. Isso aqui não tem nada a ver com isso, nem isso com isso, nem isso com isso. Ainda que eu ainda consiga ver alguma relação entre o amarelo e o vermelho, né? Mas o azul, realmente, ele é... Eu não, isso é só eu particularmente. Mas, é claro, se você for ver as outras que ela vai falar daqui a pouco, tem uma relação direta. Vamos lá. Por isso elas são chamadas cores primárias, por não apresentarem valor cromático em comum. Essas três cores regem todas as relações colorísticas, a elas se reportando as mais variadas correspondências formais da cor. Além das cores primárias. Olha, pausa. Por isso são chamadas cores primárias. Sete. Vamos ver aqui. Ó. Nos processos de impressão industrial, a terminologia de cores primárias e secundárias tem outro significado. Na química e física também. Na arte, a cor é um elemento visual com funções expressivas. Falou já sobre impressão algumas vezes. Tem lá no programa Ateliê em Casa. Eu citei já isso em algumas aulas que eu já fiz, porque, inclusive, eu sou designer, então essa parte de impressão industrial é um pouco a minha área. Mas há essa diferenciação, para mostrar aqui que, realmente, quando eu apresento os sistemas de cor, eu apresento com essa intenção de diferenciar. Além das cores primárias, no arco-íris encontram-se também as três cores que chamamos secundárias. Laranja, verde e violeta. Ilustração 54B. Vamos lá. B. 54B, olha aí. Laranja, verde e violeta. São constituídas visualmente pela mistura de duas primárias. Laranja constituída de vermelho com amarelo, verde constituído de amarelo com azul, violeta mistura de vermelho com azul. A fim de simplificar a explicação teórica, vamos chamar de cores terciárias os marrons, ocres, cinzas, pretos, brancos, enfim, todas as demais gamas, independentemente do fato de serem compostas ou não por três cores. Interessante, ela está organizando a paleta. Vejamos primeiro o caráter espacial dessa relação. Nela, as cores primárias, azul, vermelho e amarelo, se comportam como se fossem superfícies independentes e densas pela carga de cor, coexistindo no mesmo plano espacial, uma ao lado da outra. Poderíamos compará-las a três protótipos distintos de superfície. O círculo, o quadrado e o triângulo. Sem ordem implícita,
e só para ilustrar características espaciais. Quer dizer, ela não está relacionando o círculo com o vermelho, com o azul, o quadrado com o vermelho, o triângulo com o amarelo, ela não está fazendo nenhum tipo de relação, só está dando exemplo que existem também formas básicas. Né? Primárias. Né? Quando vemos as cores primárias lado a lado, seu movimento visual é análogo ao de superfícies, caracterizando o espaço como sendo bidimensional. Ilustração 56. Vamos ver a ilustração 56, gente. Estamos aqui para isso. Bidimensional. Deixa eu sair dessa aqui. Olha a ilustração. Está aqui, ó. Dependência. Ótimo. A independência de cada uma é tão forte que podemos ter a impressão de formas competindo entre si, cada qual chamando nossa atenção. Mostrei uma composição de fileiras de triângulos azuis e vermelhos intercalados. Ilustração 50B. Olha aí. Op art, na arte, arte op, que ela chama. Na justaposição simultânea, cada triângulo é tão autônomo, de tamanho e impacto, que torna-se praticamente impossível para a vista focalizá-los ou fixar-se em determinado lugar, ou encaminhar-se de um triângulo para outro, ou ainda se deter no conjunto. Realmente é uma coisa impressionante o efeito que dá isso. Um rapaz perguntou-me como poderia reconhecer uma relação de cor. Ele achava complicado. Concordei que o problema não era fácil, mas havia uma lógica, e era essa lógica que eu queria expor. Ela está tentando analisar uma coisa bem difícil, porque é muita emoção, muito mais emocional do que racional. No fundo, expliquei, basta olhar e observar as cores que existem numa composição e ver o que fazem. Ao encontrarmos, por exemplo, numa imagem, uma quantidade de tons azuis, vamos constatar a presença de tonalidades, variações do azul. Consequentemente, percebemos uma movimentação linear que caracteriza a forma do espaço. Esquema 51I. Vamos voltar para aquele desenho dela. Vamos lá. 51. Vocês vão se lembrar desse 51I. É isso aqui, ó. Ah, papapá, cadê? Tá aqui. Ah, vou repetir esse parágrafo. Um rapaz perguntou-me como se poderia reconhecer uma relação de cor. Ele achava complicado. Concordei que o problema não era fácil, mas havia uma lógica, e era essa lógica que eu queria expor. No fundo, expliquei, basta olhar e observar as cores que existem numa composição e ver o que fazem. Ao encontrarmos, por exemplo, numa imagem uma quantidade de tons azuis, vamos constatar a presença de tonalidades, variações desse azul, né? Consequentemente, percebemos uma movimentação linear que caracteriza a forma do espaço. Esquema 51I. Vamos ver aqui. O bendito 51I. É esse aqui, ó. Olha aqui, ó. É o exemplo que ela está. Vários pedaços de azul que dão uma sensação de movimento. Né? Você vê que tem uma coisa. É como se as variedades de azul contíguas indicassem uma proximidade, indicassem uma maneira da gente caminhar por entre essas formas. Mas quando, dentro dos azuis, se introduzem manchas vermelhas,
já a relação se modifica. Parar de cores primárias e secundárias. Esquema 54C. Vamos lá, a gente vai até lá. 54C. É esse aqui que a gente viu antes. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Um vermelho dentro das cores, dentro do azul. Quando dentro dos azuis se introduzem manchas vermelhas, já a relação se modifica para de cores primárias secundárias. Que aí você passa a ter vermelhos e azuis, né? Violetas, né? É o esquema 54C, que é esse aqui. E até esse aqui também. Aqui, essa pintura aqui. Arte Catalã de Barcelona, né? Museu de Arte Catalã de Barcelona. E o espaço torna-se plano, em vez de apresentar características lineares. Os vários tons de azul se unem como uma família e funcionam unidos, azuis contra vermelhos, ou azuis ao lado de vermelhos. É, vira uma composição, né? Você começa a ter uma dinâmica espacial, né? Bidimensional. E não aqui uma linha, um caminho, como se fosse aqui um caminho e aqui uma área plana. Tá? É o que ela está passando. Os vários tons de azul se unem, tá? Como uma família, e funcionam unidos. Nessa nova combinação de azul com vermelho, essa daqui, a tonalidade não será anulada. Apenas, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Nessa nova combinação de azul com vermelho, não será, a tonalidade não será... Ah, isso é interessante. Botei azul, botei vermelho. A tonalidade, ou seja, a variação de tom de uma cor só. Porque antes era só azul, né? Esse aqui do lado é só azul. Essa aqui não. Aí você fala, poxa, então agora, como tem duas primárias, um azul e um vermelho, vai anular essa questão da tonalidade? Não, ela está dizendo que não será anulada. Apenas por ser o sistema tonal, uma relação menos complexa, referida a uma cor só. Ficará subordinada à relação de primárias e secundárias, relação que interliga duas ou mais cores. Quer dizer, aqui passa a ter mais importância essa relação primárias e secundárias, interligando duas cores ou mais, né? Mas a tonalidade conserva funções importantes. Tem variações mesmo assim. Ela está analisando isso aqui. Entendo que ela não está dando uma regra. Isso aqui não é regra que ela está fazendo. Ela está analisando uma composição. Então, ela está dizendo que existem ainda passagens entre azuis, caminhos feitos entre azuis. Porém, quando o vermelho entra aqui, ele cria uma nova dinâmica no conjunto. A tonalidade não será anulada. Apenas por ser o sistema tonal uma relação menos complexa, referida a uma só cor, ficará subordinada à relação de primárias e secundárias, relação que interliga duas ou mais cores. Mas a tonalidade conserva funções importantes. Ela pode apresentar tons claros ou escuros, ou mais baixos, azuis cinzentos e rosa claro. E com esses tons, a competição já se faz menos forte do que na alta intensidade da cor, embora o espaço não deixe de ser plano. Quer dizer, existe uma... Se eu botar só um vermelho e um azul, como naqueles triângulos, é uma competição violenta. Aqui tem sutilezas que levam para caminhos, porque você tem vários tipos de tonalidades de azul. Um azul claríssimo, um azul mediano, um azul mais escuro, um azul quase preto, outro azul mais puro do que o azul de baixo, mas tem mais preto e branco também, que está meio acinzentado. Enfim, são variações, caminhos que o olho faz. Aqueles triângulos não, por exemplo, não, que eu mostrei há pouco. São esses aqui, inclusive. Cadê? Será que eu acerto? Acerto sim, ó. Olha eles aqui. Esses triângulos, eles são mais... É difícil, não? Eles são mais difíceis de você visualizar, né?
Há ainda outros meios de interligação, sem que as cores percam a vivacidade cromática, nem o sentido espacial de superfície. E é aí que entram as cores secundárias. Pedi ao rapaz que procurasse algumas placas de cor laranja e as colocasse no meio, entre placas vermelhas e amarelas. Pareciam estabelecer de pronto uma espécie de ponte, fazendo-nos ver uma sequência direta de vermelho, laranja, amarelo. Esquema 54E. Deixa eu vir com ele aqui, peraí. Tá aqui, são essas. O rapaz arranjou, fez isso aqui. Está atrás isso aqui, porque foi o arranjo que foi feito. Fazendo-nos ver uma sequência direta de vermelho, laranja, amarelo. Está vendo aqui? Ó? Vermelho, laranja, amarelo. Ele botou aqui por cima esse triângulo laranja. Né? De acordo com o tom exato do laranja... Né? Sugeri que agora retirasse as placas do meio. Desculpa, vamos repetir aqui. Pareciam estabelecer de pronto uma espécie de ponte, fazendo-nos ver uma sequência direta de vermelho, laranja, amarelo. Sugeri que agora retirasse as placas do meio e as recolocasse ora do lado vermelho, ora do lado amarelo. De acordo com o tom exato do laranja, mais avermelhado ou mais amarelado, a cor primária parecia continuar e estender-se, embora ligeiramente modificada. São vizinhanças colorísticas que se manifestam, expliquei, que servem como caminhos de aproximação a outras cores. Repetimos a experiência com as outras secundárias, o verde e o roxo. Colocado entre os vermelhos e azuis, o roxo forma uma passagem e também o verde, dependendo sempre do tom, é visto como extensão ao lado de um azul ou de um amarelo. Vizinhas de cores primárias, pois delas contém um ingrediente cromático, estendendo-as visualmente, as secundárias servem como passagem a outras gamas de cores. Isso é muito legal. Porque você está vindo aqui do azul para o amarelo, você passa pelo verde. Você está vindo do amarelo para o vermelho, você passa pelo laranja. Você está vindo do vermelho para o azul, você passa pelo roxo. Mas olha o que ela disse. Olha o que ela disse. Vizinhas de cores primárias, pois contém um ingrediente cromático delas, estendendo-as visualmente, as secundárias servem como passagem a outras gamas de cor. Você vai de uma para outra passando por elas. Você vai do azul para o amarelo passando pelo verde, por exemplo. Ou do amarelo para o vermelho passando pelo laranja, ou do vermelho para o azul passando pelo roxo. O mesmo princípio pode explicar a função de cores terciárias, que por sua vez representam extensões para áreas mais afastadas da cor. Essa classificação dela é bastante importante para a gente ter essa noção, tá? Isso é muito interessante. Me dá, inclusive, vontade de abordar isso na aula do Ateliê em Casa. Vou considerar isso. Assim, de acordo com o valor cromático, a referência visual sempre é feita às cores do arco-íris. Os marrons avermelhados se filiam ao vermelho, estendendo os marrons esverdeados ao verde, os amarelados ao amarelo, e assim por diante para todos os tons de marrom, que ela chama de marrom aqui. Eu prefiro chamar de terras. O mesmo se dá nas outras gamas terciárias, ocres, cinzas, pretos. Pelos tons cromáticos manifestos, as cores terciárias articulam intervalos maiores entre cores primárias e secundárias. Eu vou parar por aqui, porque esse momento é muito importante. O mesmo se dá nas outras gamas terciárias, ocres, cinzas, pretos. Pelos tons cromáticos manifestos, as cores terciárias articulam intervalos maiores entre cores primárias e secundários. Ou seja,
Vou tentar traduzir isso aqui, hein, que isso aqui é importante. Pelos tons cromáticos... Deixa eu pegar isso aqui para vir. Peraí. Pelos tons cromáticos manifestos. Olha isso. Aliás, deixa eu antes ver uma coisa aqui embaixo. Foi nessa altura que surgiu a pergunta mencionada no capítulo 2. Diálogo quanto à função de preto e branco no contexto de relações primárias e secundárias. Na impossibilidade de o preto interligar-se cromaticamente aos amarelos, vermelhos, verdes e laranjas, o preto só pode funcionar ao lado dos azuis, primária, ou dos roxos, secundária. Por sua vez, o branco só pode filiar-se aos amarelos, como valor cromático, bem entendido, não apenas como tom muito claro das várias cores. Ilustrei o problema mais detalhadamente ao analisar a função da cor nas obras de Mondrian. Isso aqui a gente vai ver com mais calma. Acho que ela está falando de alguns valores aqui, do branco, do preto. Né? No contexto das relações primárias e secundárias. De fato, é um pouco o que ela está falando aqui, né? Por isso que tem essa ligação. Outras gamas terciárias, pelos tons cromáticos manifestos, as cores terciárias articulam intervalos maiores entre cores primárias e secundárias. Ou seja, primária, secundária, entre essa e essa, você tem possibilidades. Você tem outras possibilidades, que são as cores terciárias. Variações. Quando você vê, você já está chegando quase a uma paleta de cores, né? Toda misturada, né? Onde você bota preto e branco misturado as tonalidades secundárias e as tonalidades primárias. Eu vou parar por aqui, porque já foi muita coisa hoje. E depois eu vou com calma ver isso daqui. Vou até repetir para a gente finalizar com essa leitura aqui do 8, que é o último item aqui, inclusive. Foi nessa altura que surgiu a pergunta mencionada no capítulo 2, diálogo, quanto à função de preto e branco no contexto de relações primárias e secundárias. Na impossibilidade de o preto interligar-se cromaticamente aos amarelos, vermelhos, verdes e laranjas, o preto só pode funcionar ao lado dos azuis, primário, ou dos roxos, secundário. Por sua vez, o branco só pode filiar-se aos amarelos, como valor cromático, bem entendido, e não apenas como tom muito claro das várias cores. Ilustrei o problema mais detalhadamente ao analisar a função da cor nas obras de Mondrian. Isso aí a gente vai rever isso aí. Ver e rever, porque ela fala mais sobre isso. Ok, meu povo. Achando que é faiga, é faiga. Faiga é faiga. Muito bom, pessoal. Acendeu a luz. O que vem a ser isso? Selma Vieira, estava sem luz, né? Socorro Sotero. Muito boa noite, Socorro. Olá, Maria Isabel Belotti, Sibeli Rebelo. Nancy Tardan já está indo, Nancy, tão cedo. Não se vá tão cedo. Beba aí uma água conosco. Muito bem, pessoal. Essa aula é muito importante para a gente poder entender a questão das cores terciárias, vocês viram, né? Porque ela começa a incluir aí os marrons, os terras. Né? Isso é fundamental, né? Fundamental. E isso é um dado bem avançadinho. Claro, você vai fazer um terra, você já intui que tem que ter preto, né? Você intui isso.
Mas pode ter branco, pode ter amarelo misturado ali. Bom, na nossa escala, nas nossas estudos de escala, a gente tem tudo isso. Né? E com essas variações todas, para verdes, violetas, para... Enfim. Mas essa análise, como ela disse no início, eu não estou aqui para ver escala, ela já chega logo na dividida com o calcanhar, a chuteira em cima da canela. Estou aqui para analisar. Ela analisa, realmente. Ela é uma grande professora, Feigl-Strogger. Vai trabalhar, Nancy. É. Acho que é para se refletir bastante. Olha, o Urian dizia que quem pensa não pinta, quem pinta não pensa. Eu entendo o motivo dele. Mas Leonardo da Vinci falava: pintura é cosa mentale. E ambos têm razão. Tinham razão e têm. Uma aguinha fresca. Pessoal, muito obrigado. Amanhã nos vemos no canal Ateliê em Casa, no YouTube. Muito boa noite. Obrigado pela companhia. Amanhã tem mais.